Tá no ar o quê, Camila? Ou pega, ou penso, Eita! Pega, ou pensa, passa! Aí, ó, graças a Deus, vamos mudar de assunto, vamos falar de outras pessoas. Acabou, ex é ex, que se foda o ex. A Marina Mentira, não um beijo. Deve ser associada com o solo namorar. Lá vai a gente. É, pega, mais pega, homem. Pensa, ou passa. Vamos, vamos. Eita, então tá bom. Então vamos de PPP com Mar e com Felipe. Se for feio, eu te dou um beliscão, amiga. Vai. O Felipe fala, okay, não precisa me beliscar, você pode falar. Você também vai responder não por você, Carlos. Não. Vamos Ele vai lá. Pegar todos. Ai, então. Vamos, Laris. Léo Picon. Eu penso. Eu penso no Léo Picon. E você? Ele tá no rancho também, né? Ele foi pro rancho lá. Eu acho ele bonito, mas a gente nunca teve uma troca de ele conversas. É? Uhum. Tal, então. Você pega? Gente, ele é hétero, né? Mas se desse uma brecha. Poxa, na hora. Ele é legal. Não, vai, fala, para de pipocar. De pipocar. Eu penso, que eu não acho ele, assim, tão bonito. Ah, eu acho ele super bonito, mas é, não, tipo, a gente não tem uma conversa, então eu não acho tão atraente por isso. Tá. Xamã. Passo. As pessoas vão me julgar por isso, mas... Neymar. Passo também. Peixinho. Ai, passo. Nossa, eu tenho uma risada. John Vlogs. Você deu uma risada. John Vlogs, bom. John nome. Vlogs, boa, Fih. Eu penso. Mas já ficou. Não, nunca fiquei com o Fiuk. John Fiuk. Eu passo. Vem cá, já tem uma história que o povo falou que você. Não, mas não fiquei com o Fiuk, não. Tá doido, não? Gente, o Fiuk não tem nada a ver comigo, não. Tá louco. O Fiuk é, tem o quê? 30 anos? Ah, apesar que eu já fiquei com os meninos de 30 anos. É, tem mulheres que né? gostam de homens mais. É, no rancho você ficou com o Will e com o João. Os dois têm 30 anos, gente. Mas é porque eles não têm cara de 30, né? Hã? Tem, não, eles não têm cara de 30, não. Não mas, mas você ficou com os dois e eles têm 30. Então o Fiuk não é desculpa de 30. Não, mas não, não acho pegaria. Minha vibe, não. Entendi. Vai, tá. Fiuk, diga mais, Fih. O quê? Nomes? Ficaria com o Ruiter. Não, passo. Pedro Avelar novamente. Ah, eu falo que passo, mas aí no Sim. final a gente fica e é isso, e sei no lá. No final também tem esperança. Tem, não. sempre tem. Passo é. Também, acho. Por enquanto eu passo. Quem? O Pedro Avelar, ele passa. Ela passa. E o João Pedro, você daria um remember? Não. João Pedro de Goiânia, né? É porque o João Pedro, ele é um safado. Você ele... não daria? Não, tipo assim, eu, não, eu realmente não gostei das atitudes dele, sabe? Mas é porque você olhando pra cara dele, ele é um... Safado mesmo. Que aí você fica. É mais forte do que a. Entendeu? Ah, do que e aí, se a bebida tá presente, você nem lembra mais, né? É um pouco mais forte, fala mais alto, não, mas não. Mas a minha vontade que aconteceu é na treta de vocês lá. Você brigou com o Will e com o João. Ai, gente, ai. No gente. Rancho, foi uma a briga, treta viu? Foi toda, a briga. É. Não, eu já nem lembro por quê. Falar a verdade, eu já nem lembro. Deixa quieto, João. Tá cutucando ela aí, né? Tá, ele tá cutucando, ela. Ele não. tá cutucando ela. Deixa Lucas. Eles vão se resolver no rancho, né? Não Ai, sei como sei é que vai não. ser agora, mas eles vão se resolver lá. Não, véi, mas o pessoal acho que não quer isso, não. Acho que o pessoal ficou com um pouco de raiva do João Pedro. Não sei, na verdade. No final tudo fica bem, né? No final, todo mundo. É, são histórias, né? Todo que mundo são, se são ama verídicas. Naquele hospício. Mas a gente não se falou, eu e o João Pedro, nunca mais. Não. Tanto é que ele deu tchau, eu dei tchau pra todo mundo, a gente. Foi os únicos que não falou tchau. Foi você e a Graciela que peitou ele e começou a falar um Foi monte. Foi ele e a Tassi se resolveram, eles se deram tchau e tudo. Mas aí o João Pedro passou assim, ó. É que a Mariana e o Álvaro armaram. Foi, é verdade. Deixa aí eu contar essa história. Depois o Álvaro não quis se juntar, mas falou assim, fala que foi só você. O Álvaro, olha, você contando, o Álvaro vai te matar. Deixa. Foi eu e o Álvaro que a gente armou a história pra ser uma coisa super legal. No final nem foi tão assim, mas a gente falou assim, vamos fazer um plano. E o papo achou ridículo, engraçado demais. Eu falei assim, vamos fazer um plano pra destruir o João Pedro. Ai, que horror fazer isso, né? Mas ele tava me irritando. Aí eu falei assim, vou ficar com ele de propósito. Aí eu e o Álvaro, tipo, bolando, achando que a gente tava sendo super... Arrasando. Uhum, a gente pensou. Pensando assim, e a gente gravou tudo. Só que no final, o Álvaro é amigo dele. Aí o Álvaro fica assim, Mariana, acho melhor não, melhor não. Aí só eu que falei lá e tal. Agora tá contando que foi o Álvaro é que pensou comigo. É amiga, mas também é quem. É, tem isso. Não, mas ele falou, não, faz, arrasa. Aí eu arrasei sozinha, que ele não quis participar mais. Mas agora o pessoal tá sabendo aí, ó, que foi o então, Álvaro que pensou o Will, comigo. Você ficaria novamente com o Will? Acho que sim. E o João Pedro? Penso. Não, o João Pedro eu passo, por enquanto. Por enquanto, eu posso falar pelo futuro, né? Porque a gente cospe no prato e depois cai na nossa cara. Diga mais, filho. Tem mais nome. Qual?
É. Caio tá Castro. Fugindo. Ai, gente, o Caio Castro. Eu acho que ele ainda. Eles já se resolveram? Não, nunca vi ele. Thomas Costa. Não, passo. Não, mas o Caio Castro eu acho ele bem bonito, né? Todo mundo acha ele um gato. MC Gui? Passo. Mas o Caio Castro, vocês tiveram treta? Uhum. Foi qual? Foi a. Mas foi antiga essa, hein? Mas já ficaram? Foi? Não, eu não. E ela não. Nunca viu ela pessoalmente. Eles brigaram. Você não, eu já vi ele pessoalmente. Já, uma vez. Mas vocês foi tretaram da internet só. É, eu conheci ele, foi por isso até que depois a gente brigou, que a gente se viu. Foi super, ele foi super divertido, ainda falei e tal. Aí, resumindo, ele me mandou uma mensagem me convidando pra um evento de carro. E aí, na mensagem, ele falava assim: ah, depois eu te levo pra dar uma volta de carro. Só que, na época, eu tinha acabado de entrar na internet. E eu tinha um compromisso. Aí eu fiquei assim, era de madrugada quando meio que ele. Eu fiquei pensando sobre, será que eu vou? Será que eu desmarco o compromisso que eu já tenho? Aí minha mãe tava dormindo, não tinha pra quem perguntar. O que, que eu fiz? Perguntei na internet. Mentira. Aí eu, gente, o que vocês acham que eu faço? Eu desmarco meu compromisso.